6 horas e 14 minutos, estamos de volta ao vivo aí no seu 6 horas notícias, agora já com a Avenida Franco de Sá, com imagens ao vivo ali, próximo ali à Cefaz, né, ali por trás da Cefaz ali, olha só, o trânsito ainda tranquilo aí nesse horário, né, 6h15 ainda, tá cedinho, os motoristas aí saindo pro trabalho, deixando os filhos na escola só daqui a pouquinho, então a hora é essa de sair de casa. Você vê aí imagens da Avenida Franco de Sá, nas proximidades da Secretaria de Fazenda do Estado, no bairro Aleixo, zona centro-sul, aqui da nossa capital. Daqui a pouco a gente volta com mais imagens de trânsito pela cidade para você. Um homem foi preso suspeito de matar um agricultor de 56 anos de idade. Esse crime aconteceu em um ramal lá na rodovia estadual AM-010 e um segundo suspeito permanece foragido. André da Silva Oliveira, de 35 anos, o Bola, foi preso em cumprimento de mandado de prisão. Ele e Marcos Gabriel das Chagas Silva, o Neguinho, são suspeitos de matar a facadas o agricultor Alcimar da Silva Monteiro, de 56 anos, no dia 1º deste mês, no ramal Água Branca, quilômetro 35 da AM-010. De acordo com a polícia, a motivação do crime foi uma cobrança de uma dívida. Marcos e André teriam sido contratados pelo agricultor para capturar pinar um terreno e na hora de receber o pagamento, o homem teria dado somente metade do dinheiro. Por isso, eles teriam ficado furiosos. Disse que ainda não tinha o dinheiro, ainda iria receber para posteriormente fazer o pagamento. Eles se aborreceram, um deles estava armado, esse que nós vamos apresentar, estava armado com um punhal e discutiram e dessa discussão eles desferiram diversas facadas na vítima. Marcos Gabriel, de 19 anos, ainda está foragido. Olha, eu faço um alerta agora aos motoristas para terem cuidado, né? Principalmente na hora de estacionar os seus veículos. Os criminosos estão cada dia mais audaciosos. Só este ano, quase 2.500 veículos foram furtados ou roubados aqui em Manaus. A maioria deles, motocicletas. Os números são altos. De janeiro a julho deste ano, foram 2.457 ocorrências de furtos e roubos de veículos só na capital do Amazonas. Casos que acontecem diariamente em todas as regiões de Manaus. Esta mulher, que prefere não se identificar, teve a moto roubada em plena luz do dia. Meu irmão estava conduzindo a moto e os dois apareceram armados. O garupa estava armado, né? E aí pediu para ele descer da moto. Um GPS instalado na moto apontou como a última localização do veículo esta loja de compra e venda de peças de motocicletas, que fica no Santa Etelvina, na Zona Norte. Com uma câmera escondida, flagramos movimentação suspeita à frente do estabelecimento. No dia que eu encontrei as rodas da minha moto lá, o dono da oficina, ele foi na delegacia comigo e disse que as rodas que tinha deixado eram um tal de André. Por minha conta própria mesmo, eu investiguei, porque se depender da polícia, infelizmente, não aconteceu nada. O caso foi registrado inicialmente no 6º Distrito Integrado de Polícia, região em que a moto foi roubada. As investigações sobre o caso sequer chegaram ao conhecimento da Delegacia Especializada de Furtos e Roubos de Veículos. Às vezes a atuação policial não é tão rápida por conta de que a gente tem que fazer os levantamentos preliminares a fim de não assustar nem os possíveis autores do crime e também não prejudicar as investigações no sentido de que aquelas pessoas possam se desfazer do material. Casos como esse são frequentes em Manaus. Na maior parte das vezes, as vítimas até reconhecem partes ou componentes do veículo roubado, mas pela impossibilidade de comprovar, os casos acabam sendo esquecidos. Me aproximo da oficina denunciada pela mulher como local de desmanche de motocicletas. Boa tarde. Aqui é que é Marcão. Encontramos o proprietário, que se mostra surpreso. Logo, ele afirma que está sendo injustamente acusado. De início, o GPS nem aqui deu. Ela mostrou para a tenente, por isso que a tenente não levou à frente, porque o GPS dela estava marcando na Avenida das Flores. E acharam essa moto na Avenida das Flores? Não sei informar. Pedi para conhecer a loja por dentro. Eu posso entrar com minha câmera aí? Não, porque vai ficar assim um pouquinho chato, né? Entendeu? Já fica um pouco, né? Você não permitiria entrar, então? Não, porque vocês vieram aqui, assim,
com o interesse de esclarecer, né? De não, realmente mas já, saber. Já foi esclarecido lá na delegacia. Na delegacia. É, já foi esclarecido. Depois da negativa e de um certo clima de tensão na conversa, decido ir embora. Se a polícia tivesse entrado e visto perguntado de motor, chassi de moto, outras peças, eu tenho certeza que eles iam descobrir que a minha moto estava lá. A assessoria da Polícia Militar do Amazonas não quis comentar o caso. A motocicleta da vítima nunca foi recuperada. Só digo uma coisa, quem não deve, não teme, né? Por que ele não deixou o nosso repórter Alex Costa entrar, né? Qual é o problema que tem ali dentro daquela oficina, não é? É complicado. Uma mulher conhecida como a Dama do Tráfico, é isso mesmo, foi presa na Zona Norte de Manaus. Ela estava em posse de mais de 1 quilo de entorpecentes. Vamos às informações sobre esse caso com o Valdir Adriano, na tela do 6 Horas. É isso mesmo, a prisão de Francilene de Souza Moraes, de 46 anos, mais conhecida como Dama do Tráfico, aconteceu na noite de terça-feira, lá na comunidade Aliança com Deus, que fica na zona norte de Manaus. Policiais civis do 13º Distrito Integrado de Polícia realizaram uma ação para inibir o tráfico de drogas nos bairros Cidade de Deus, Alfredo Nascimento, Gustavo Nascimento e também na própria Aliança com Deus. Foi depois de buscas e também denúncias anônimas que os policiais civis conseguiram chegar até a Dama do Tráfico. Com ela, a princípio, os policiais civis encontraram pequenas porções de cocaína. Mas ao ser indagada sobre a procedência dessa droga, ela informou que na residência onde ela morava, no Aliança com Deus, havia o restante da droga. E foi lá que os policiais conseguiram localizar 0,5 quilo de cocaína, 3 tabletes de maconha do tipo skunk, 2 porções grandes de pedra de óxi, mais 2 porções médias também de maconha, 2 balanças de precisão e também uma máquina de cartão de crédito, além também de 3.500 trouxinhas de óxi. Toda essa materialidade, também a suspeita, foram apresentados até o 13º Distrito Integrado de Polícia, onde foi lavrado o flagrante por tráfico de drogas e associação ao tráfico. Na tarde desta quarta-feira, a mulher foi submetida à audiência de custódia, onde permaneceu custodiada pelo Estado pelos crimes de tráfico de drogas e associação ao tráfico. Volto com você ao estúdio. Obrigada, Valdir. Acabou para a Dama do Tráfico, né? Olha que triste, um jovem de apenas 22 anos de idade foi preso suspeito de tentar matar 2 pessoas aqui na capital. Willas Freire de Oliveira, o Peteca, é suspeito de tentar matar o auxiliar de eletricista de 23 anos no dia 29 de junho de 2018. De acordo com a polícia, o crime aconteceu na rua 3 do bairro Jorge Teixeira. Peteca teria ido até a casa da vítima e efetuado vários tiros. O Nacional diz que recebeu uma ordem de um nacional de nome André, que está preso e que, segundo o seu depoimento, o mesmo faleceu no episódio que ocorreu em 2019 dentro do sistema penitenciário. Segundo a polícia, Willas também é suspeito de outra tentativa de homicídio ocorrida em julho deste ano. Na ocasião, ele teria tentado matar o então namorado da sua ex-companheira. Ele chegou a afirmar à polícia que só não o matou porque a munição da arma havia acabado. O mesmo diz também que tentou matar por não entender, por não aceitar o fato de que a sua namorada terminasse o relacionamento e ficasse com uma segunda pessoa. O homem possui várias passagens pela polícia, inclusive por tráfico de drogas e roubo. Perdeu a namorada e perdeu a liberdade. Que coisa, hein? Olha, a gente continua com mais ocorrências policiais, dessa vez agora ao vivo com a Cheyevna Nascimento, que eu chamo agora na tela dos 6 Horas Notícias, na sua segunda participação de hoje. Muito bom dia, Chey. Olá, Mariana. 4 homens foram presos no Distrito Industrial tentando roubar a fiação de uma empresa. Segundo a polícia, eles já vinham roubando algumas fiações desde o bairro Educandos, quando foram pegos em flagrante pela polícia no bairro Distrito Industrial. Eles foram encaminhados à delegacia especializada em roubos, furtos e defraudações, onde responderão por furto qualificado. E em Japurá, a polícia deflagrou a operação Escudo da Fronteira. E ao chegar no porto, percebeu que uma embarcação tentava prender fuga. Quando foi abordada, a polícia encontrou cerca de 0,5 tonelada de drogas e uma embarcação menor com os pertences dos passageiros. Todo o material foi apreendido e o condutor do veículo autuado. Volto com você aí no estúdio. Obrigada, Cheia. As ocorrências aí da madrugada, das primeiras horas da manhã dessa quinta-feira. E olha, gente, um grupo de assaltantes ficou ferido aí depois de perder
perder o controle de um carro roubado. Isso foi durante uma perseguição policial lá na zona centro-sul de Manaus. E olha só, durante a fuga, eles ainda atiraram contra os policiais. Um desses criminosos foi baleado na ação. Esta mulher teve a casa invadida por bandidos armados na noite desta quarta-feira. Dentro do imóvel estavam 6 pessoas, entre elas uma criança. Mesmo assim, os criminosos agiram com violência. Exatamente. Chegaram, adentraram o terreno e renderam as vítimas, colocando arma na cabeça das pessoas, gerando aquele terror, aquele pânico. Pegaram os objetos, no caso celular, e levaram. Este veículo teve perda total. Ele foi usado pela quadrilha para cometer assaltos na cidade. Uma ação que foi interrompida pela polícia militar na esquina das ruas Heisei e Valdemar Jardim Maués, no Colônia Japonesa, região centro-sul da capital. Então eles não tiveram para onde correr e acabaram se chocando nesse poste que tem aqui logo em frente. E assim se deu o acidente e foi capturados. Os criminosos começaram os assaltos na zona leste de Manaus. Depois cometeram diversos arrastões pelas zonas leste e zona norte também. Em um dos endereços, eles tomaram de assalto este veículo e foi com eles que eles invadiram a casa de uma família já aqui na Colônia Japonesa. Quando chegou nesse trecho, a polícia conseguiu armar o cerco e foi aqui que eles perderam o controle do veículo e também trocaram tiros com a polícia. Mas parece que eles efetuaram alguns disparos contra a viatura, né? E se desfizeram do armamento durante o trajeto. E com eles foi encontrado duas armas, né? Réplicas de arma de fogo. O armamento foi apreendido pelos militares ainda dentro do carro. Nenhum dos suspeitos foi identificado no local, pois tiveram que receber atendimento médico devido ao acidente. Eles foram socorridos pelo SAMU e levados a unidades hospitalares da capital. O caso foi registrado no 6º Distrito Integrado de Polícia, onde várias vítimas reconheceram os bandidos. O Fórum Brasileiro de Segurança divulgou aí o Anuário da Violência de 2018, apontando que houve no país mais de 57 mortes. Houve aí uma queda, viu, de mais de 10% em comparação ao ano de 2017. No total, foram 57.341 mortes violentas intencionais, uma redução de 10,4% na comparação com 2017. A maioria delas, homicídio doloso e latrocínio. Por outro lado, houve aumento de 19,6% no número de mortes causadas por policiais, além do aumento também de 4% nos casos de feminicídio. A maioria, mulheres assassinadas pelos próprios companheiros. O Amazonas registrou também queda nos números de mortes violentas intencionais. Em 2017 foram 1.285 e no ano passado 1.225. A taxa de mortes por cada 100 mil foi 31,6% em 2017 contra 30% em 2018. Seguindo a tendência nacional, as mortes causadas em confronto com a polícia subiram de 39 em 2017 para 49 em 2018. A taxa de maior índice de morte a cada 100 mil habitantes é em Roraima, de 66,6% por 100 mil habitantes, que é totalmente endêmico, né, considerado o nível aceitável pelas Nações Unidas, que é de 2,1%, já é considerado acima disso, já é considerado endêmico. A gente está muito, muito acima, porque a média nacional é de 27,7%. Mesmo com a redução dessas mortes violentas, o Brasil ainda é comparado com zonas de guerra. Aqui no Amazonas, no primeiro semestre deste ano, a Secretaria de Segurança Pública divulgou uma redução no número de homicídios e estupros. Mas para a população, essa redução não tem acontecido. Eu não sei onde está diminuindo, porque só o que a gente vê, né? Infelizmente, só o que a gente vê. Não procede. Está aumentando cada vez mais. Aqui no 6 Horas Notícias, falar em violência, nós temos mostrado constantemente, já quase todos os dias praticamente, a onda de violência em Manaus, principalmente na área da Zona Sul, né? Nós já mostramos muitos tiroteios, arrastões, moradores com medo ali naquele local. Essa região registra o maior número de homicídios de toda a capital do Amazonas. Quem vive por lá, infelizmente, ainda permanece amedrontado, né? Principalmente por conta da briga entre facções criminosas.
uma população amedrontada. Facções dominam bairros tradicionais da capital do Amazonas. Tá bom, pode atirar, mano. Tá tudo dominado. Na Zona Sul estão os bairros mais antigos de Manaus. Em todos eles há marcas de tensão e de violência. Semana passada, a polícia realizou operações no bairro da Raiz, numa tentativa de frear a guerra entre grupos criminosos rivais. Ações que assustam pessoas de bem que vivem nessas áreas. Mataram um aqui, mataram outro ali. Então, aí calmou mais um pouco, mas... Dá medo. Dá medo. É, quando é mais tarde, a gente se fecha, fecha tudo aqui, né? E aí... Se tranca e acabou. Se tranca e pô, pronto, aí acabou-se, aí pronto. Em maio, rebeliões terminaram com a morte de 55 detentos em presídios de Manaus. Foi o estopim para um crescimento vertiginoso da criminalidade nessa região da cidade. Em julho, 6 pessoas foram assassinadas e 7 ficaram feridas em um intervalo de menos de 72 horas. Em agosto, no bairro Colônia Oliveira Machado, 5 pessoas ficaram feridas durante um tiroteio. Entre elas, uma criança de apenas 6 anos de idade. Um racha entre membros de uma mesma facção criminosa teria motivado a onda de assassinatos. As respostas estão sendo imediatas. O que aconteceu lá no, na Alameda Vitória, ali na Raiz, eles efetuaram aquele ato delituoso, ceifando a vida do cidadão, a resposta da polícia foi imediata. Em muitos casos, as execuções são gravadas de forma fria pelos assassinos. O código do crime é absoluto em becos, ruas e avenidas. Eu estou atravessando nesse momento a Ponte do Peixe, que fica sobre o Igarapé do 40. Essa aqui é uma das regiões mais perigosas da Zona Sul de Manaus. Por aqui acontecem vários tipos de crimes, de assassinatos a assaltos. Para conter a onda de criminalidade, a polícia instalou viaturas que ficam 24 horas no local para evitar qualquer tipo de ocorrência. Apesar da presença da polícia no local, a comunidade não se sente segura. Seu Salomão está indo agora para um parquinho que fica do outro lado aqui da ponte. Nós vamos atravessar com ele. Seu Salomão, o senhor escutou agora há pouco um estalo, ficou inclusive assustado. É, aqui a gente tem que ficar assustado com qualquer coisa, né? Tem que ficar alerta. Tem que ficar alerta, porque a gente não sabe qual é o momento que acontece um tiroteio por aí, né? Daí a gente fica cabreiro, né? 49, um medo controlado pelo tráfico de drogas. Uma paz que parece longe de se estabelecer no coração de Manaus. A Zona do Medo é uma série de 3 reportagens que nós estamos produzindo aí aqui na TV em Tempo sobre a Zona Sul, a violência na Zona Sul da capital. Amanhã você vai assistir a segunda parte dessa série aqui no 6 Horas Notícias. Essa não é a Manaus que nós queremos, uma Manaus de violência, uma Manaus de medo, em que os moradores é que tem que se trancar ao invés dos criminosos. Vamos ver, muita gente já mandou o vídeo pra gente, né, da Manaus que você quer para o futuro. O WhatsApp está na sua tela, você manda o vídeo na posição horizontal, deitadinho assim com o celular, pra gente saber qual é a Manaus que você quer para o futuro. Vamos ver. Manaus do futuro que eu quero é mais trabalho, mais saúde e segurança para todo mundo também, que Manaus está muito violento. Daqui a pouco eu mostro mais vídeos dos meus telespectadores por vários bairros de Manaus, dizendo qual é a Manaus que você quer para o futuro. E por falar em telespectador, tenho fotos, é claro que todos os dias eu recebo uma enxurrada de fotos de todos os bairros de Manaus, dos municípios do interior Amazonas, do Amazonas. O WhatsApp está na sua tela. Quem está comigo? Jair Rabelo, de onde? Do Lírio do Vale, nosso querido bairro da Zona Oeste de Manaus. Um abraço, Jair. O Ramos da Alvorada, ele está todo dia comigo. Ramos, eu quero te conhecer, hein? Vem aqui na TV em Tempo para a gente tirar uma foto juntos. O João do Oswaldo Frota também ligadinho com a gente nessa quinta-feira. Obrigada pela companhia. Olha o seu Nonato lá no Japim, já com chapéuzinho de palha para enfrentar esse calor. Um abraço, meu querido.
O Mário Jorge do Morro da Liberdade, nosso querido bairro da Zona Sul da capital. Olha aí o meu Joãozinho, o João Paulo aí, todo dia tá comigo. Olha, produção, bora trazer esse menino aqui comigo. Eu quero conhecer esse menino, viu, João? Entre em contato aí com a minha produção. E hoje é aniversário da Luana Raíssa. Que menina linda lá no Santo Antônio. Parabéns, minha princesa. Muitos anos de vida, muitas felicidades pra você, viu? O Wendel Gabriel do Santa Etelvina, que sorriso lindo desse bebê, um beijo pra você. E pra terminar nesse bloco, o Igor lá do Alvorada, olha, Alvorada em peso de volta com a gente. Tô gostando de ver o pessoal do Alvorada, hein? Um abraço, muito obrigada aí pela companhia sempre, né? Olha, no comecinho do programa, a gente mostrou o trânsito ao vivo lá na Avenida André Araújo. Vamos ver como é que tá agora? Olha aí, ó, o trânsito já bem mais pesado, né? Já próximo aí das 7 horas da manhã, já fica um trânsito um pouco mais pesadinho. Então o motorista tem que ficar atento. Você vê imagens ao vivo da Avenida André Araújo, na zona centro-sul de Manaus. E no próximo bloco a gente chama a atenção dos trabalhadores, isso porque amanhã vai ser liberada a parcela de até R$500 de contas ativas e inativas do FGTS. 6h35, não sai daí não, hein? Rapidinho, eu volto já.